zamanlar. Yakın keyif bir ektiği. Ben yakın planting tam ne zavet? Ya kına sat kap bizo? Sen? Que de grave saga. Ah, já tem essa raça. Me fuso o axi. Kai kania fa da mazago que fez ainda nino me fu. Mitenzaka nega ramble. Tu ganha que chega de quando ninguém nunca. Tu não é isso que é? Isso que é bicho não bonito que é. Fasagan sin sisha ko sasha ni nida.